conversar com o pai. Conta pro meu pai, hein? Conta pro papai. Eu vou dar dedinho. Oh. Dá um selinho, pai. Dá um selinho, papai. Dá selinho, minha menininha. Oi. Oi, o que aconteceu? O que foi? Vai pegar no biquinho dele assim, ó. No biquinho. Oi, que alegria, pai! Zipi, zipi, zi! Bete, bete, bete! Bete, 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 bete!